Órgão gerenciador, as competências dele. Caberá ao órgão gerenciador a prática de todos os atos de controle e administração do sistema e ainda o seguinte. Então a gente já viu, órgão gerenciador, ele conduz a licitação, ele gerencia a ata de registro de preços e as contratações decorrentes, né? E ele faz também o seguinte. Bom, primeira a providência não é afeta a nós porque nós não fazemos parte do sistema federal. Segundo. Consolidar informações relativas à estimativa individual e total de consumo. Isso aqui na fase interna, na hora de elaborar o termo de referência ou de elaborar o edital da licitação. Promovendo a, adequada, a adequação dos respectivos termos de referência ou projetos básicos para atender aos requisitos de padronização e racionalização. Promover atos necessários à instrução processual para a realização do procedimento licitatório. Então, fase interna da licitação também. Realizar pesquisa de mercado para identificação do valor estimado da licitação. Então, gente, quem faz a pesquisa de preço na licitação de registro de preços é o órgão gerenciador. Tá? Ele que está incumbido de fazer essa pesquisa de mercado. Uh... O senhor falou que a gente tem que respeitar, tem que colocar no ato o prazo do contrato, certo? Sim. Sim, mas já que é uma, é uma ata de registro de preço, eu não sei quando eu vou precisar daquele serviço. Tudo bem. E como eu vou saber daí o prazo do contrato? Então, aí você tem que fazer um estudo. Por exemplo, você vai contratar serviço de recepcionista. Mas o serviço de recepcionista que quer contratar é, é momentâneo. Você já imagina que. Naquele determinado local, no máximo você precisaria de serviço de recepcionista por três meses. Hum. Porque vai sair dali, vai para um outro local, você vai precisar dela trabalhando em outro local, pode ou até não pode ser mais necessário. Então você coloca lá. Por três meses, podendo ser prorrogado. Até o limite máximo da lei, 8.666, que é de cinco anos, a prorrogação dos contratos. Caralho. Mas, assim, tem que ter isso para trazer segurança para o contratado. Porque, senão, se você deixar ele na incerteza total, ele não vai nem poder quantificar preço. Porque, para ele contratar por um período, custa tanto. Contratar por menos período, mobilizar todo o, o operacional dele para contratar por menos, representa um outro tanto. Digamos que eu fiz o meu contrato três meses depois da ata. Então, o, o, a soma desses três meses com o contrato tem, tem que fechar os 12? Não. No, no caso, é o máximo é 12, isso? O máximo da vigência da ata de registro de preço é 12. O contrato que sai da ata de registro de preços pode ser prorrogado até 60 meses, como são todos os contratos, né? Lá do, do da lei 8666. O contrato que sai da ata ele é autônomo em relação ata. À...